entrando no ar o seu programa Show Mix, sempre com a cobertura dos melhores shows e eventos. E você vai assistir agora um clipe com o que vai rolar no programa de hoje. Festa da Kizumba lá na casa de mãe. Poço uma laicara, poço uma laicara, me dá cheiro de feijão e de pipoca no ar. Ninguém sem bater o pé no chão ao som da música. Ninguém insensível à pulsação da tua casa. Salve, salve, Saulo falando. Tô aqui na Marina da Glória, a gente vai fazer um show aqui agora, Eva Nave. E eu tô aqui no Show Mix com vocês, muito obrigado. Um beijo, valeu. Gostaram do clipe? Então não sai daí que daqui a pouquinho volta Show Mix com a matéria completa. Para anunciar o seu produto e a sua empresa no programa Show Mix, envie e-mail para comercial.vendas1@hotmail.com. Aumente suas vendas. Estamos esperando o seu contato. Logística 2224-5283. Serviço de entrega rápida, tudo na hora exata, com segurança e eficiência. RDS Logística 2224-5283. Massas Santa Amália, tradição e inovação são os ingredientes da receita de sucesso da Santa Amália. Há 60 anos, fazemos parte da sua cozinha e de bons momentos em família. Curta a nossa fanpage, facebook.com/Santa Amália. Veja o nosso site, santaamaliaalimentos.com.br, e conheça todos os nossos produtos e receitas. Bradomídia.com.br. Criação de site, sistemas, aplicativos e lojas virtuais. Inove e aumente o faturamento do seu negócio. Bradomídia.com.br. Programa Show Mix, cobertura das melhores festas, shows e baladas. Todos os domingos, na TV Band, a partir de 1h30 da madrugada. Reportagens, Aires Filho. Reapresentação no site showmix.com.br. Você confere a melhor cobertura de shows e festas. É no programa Show Mix. Apoio rdslogistica.com.br. Isaac's Club. Seu programa Show Mix aqui na pista do Bom Fim de Semana, galera, no Clube de Aeronáutica na Barra da Tijuca. E hoje super show, olha lá, lado a lado, o trio do Rapazola e o trio da Banda Eva. A galera chegando pro evento e promete bombar e abalar geral. Bom fim de semana no Show Mix. Não vou chorar. Foi eterno enquanto durou, foi sincero o nosso amor, mas chegou ao fim. Guardei as fotografias com
coloquei numa caixa vazia o que restou do amor. Vai, não vou chorar, quero ouvir. Foi eterno enquanto durou, foi sincero o nosso amor, mas chegou ao fim. Vamos chegando aqui na regatinha. E aí, princesa, como é que tá essa festa aí? Tá ótimo! Tá muito bom! Maravilhosa, muito bom! É isso aí, galera. Bom fim de semana. Fala aí, Melinha. Muito bom! É o Show Mix aqui na pista do Bom Fim de Semana. Rapaz, deixa eu conversar aqui com a menina aqui. Vem cá. Vem cá. Fala aí pra mim como é que tá essa festa. Tá demais! Tá muito bom! Rolê aqui na pista, pegando aqui a menina. E aí, fala aí, como é que tá o Bom Fim de Semana? Ah, eu tô gostando, acho que tá legal, tá super legal. Tá enchendo agora e tal, tô gostando. Beleza, já arrumou namorado hoje aí? Ainda não, isso tá difícil. Tá difícil, menina bonita dessa. Ela falou que não arrumou namorado hoje. Já não sei o que mais eu faço pra te conquistar. Aqui na pista, pertinho do bar. Vamos chegar aqui, bater um papo. Qual é o seu nome? Renata. Quantos anos? 17. Oi? 17. E aí, tá bom esse bom fim? Tá realmente sendo um bom fim de semana? Ah, com certeza, verdade, eu adoro. E agora, antes do show começar, curtindo um funkzinho, né? Eu adoro funk. Então, beleza, dança aí pra gente ver aí, vamos lá. No comando de gente. Eu não vou perder você. Tá balando ou não tá esse show da banda Elba? Muito bom! Tá. Maravilhoso!
curtindo e zoando de montão aí, ó. Fala aí, meu irmão, tranquilo? Muito bom, tá isso bom? Aqui é maravilhoso. Hoje não ficou muito cheio, mas só vem. E aí, não tá pesado, não? Nunca, jamais. Ontem, hoje e amanhã lá em... E aí, ó, como é que tá aí, Vandante? Tá tudo muito bom, muito bom. Sacudido geral, banda Eva. E eu tô aqui ao lado da Thaís, né, Thaís? Isso. Você é da onde? Eu sou de Três Rios, Rio de Janeiro. E a galera de Três Rios invadiu geral aqui, JF? Tá, tá todo mundo aí, lá embaixo. Beleza, e banda Eva não dá pra ficar parado, né, Thaís? Não dá, não tem como, né? Curtindo de montão. Melhor. Agora, a primeira vez que você vem ou você vem sempre? Não, é a terceira vez aqui no JF Folia. Então já tá viciado em JF Folia. Pô. Vicia, né? Você que ainda não veio, vale a pena, é pertinho do Rio, evento da ProSong da Front. Um grande abraço pro Júnior Nader. Você
e abraça forte, dá um cheiro, um carinho, um brincar. Pela qualidade, nosso dia acabou de começar. Abre a janela e deixa o sol. Para anunciar o seu produto e a sua empresa no programa Show Mix, envie e-mail para comercial.vendas1@hotmail.com. Aumente suas vendas. Estamos esperando o seu contato. Logística 2224-5283. Serviço de entrega rápida, tudo na hora exata, com segurança e eficiência. RDS Logística 2224-5283. Massas Santa Amália, tradição e inovação são os ingredientes da receita de sucesso da Santa Amália. Há 60 anos, fazemos parte da sua cozinha e de bons momentos em família. Curta nossa fanpage, facebook.com/Santa Amália. Veja o nosso site, santaamaliaalimentos.com.br, e conheça todos os nossos produtos e receitas. Bradomídia.com.br. Criação de site, sistemas, aplicativos e lojas virtuais. Inove e aumente o faturamento do seu negócio. Bradomídia.com.br. Programa Show Mix, cobertura das melhores festas, shows e baladas. Todos os domingos, na TV Band, a partir de 1h30 da madrugada. Reportagens, Aires Filho. Reapresentação no site showmix.com.br. Você confere a melhor cobertura de shows e festas. É no programa Show Mix. Apoio rdslogistica.com.br e Zaxx Club. Show Mix, seu programa de shows, festas, muita diversão. Show Mix hoje mostrando para vocês o Eva Nave aqui na Marina da Glória, ao lado da Baía de Guanabara, do Aeroporto Santos Dumont. Esse cenário paradisíaco do Rio de Janeiro, atrás do Pão de Açúcar. E apresentando para vocês o Eva Nave. Todos os anos acontece esse evento. O Eva Nave é o show da banda Eva num palco em formato de nave espacial que flutua e circula por controle remoto por toda a festa, por todo o evento. E vocês vão conferir tudo isso aqui no seu programa Show. Come here.
aqui no camarim da Banda Eva, ao lado do grande Saulo, vocalista da Banda Eva, nesse evento maravilhoso que já virou um evento consagrado e esperado ao longo do ano todo, que é o Eva Nave, nesse cenário belíssimo que é a Marina da Glória, né, Saulo? Bom falar com você de novo, um beijo para muitas câmeras. É, cara, Eva Nave é diferente, eu acho. Tava falando com os caras agora, eu acho que tem um show normal do Eva, é uma atração só, né? A Banda Eva. E aqui não, aqui são duas, a Banda Eva e a Nave, sabe? Porque é muito gostoso, é um lúdico que virou real, sabe? Um brinquedinho que a gente faz barulho, que a gente sobe e toca e projeta música, sabe? Isso é muito gostoso. Mais uma vez aqui, com lotação aí, público lotado, tô tão feliz por isso. A gente superou o ano passado e tudo mais de gente, pô, tá tudo ótimo. Você é gente de verdade, tô santo de amor e desejo. Você quer me alucinar, ou me diga qual é o seu nome? Que eu pensei de verdade, ou me diga você mora onde? O Rio! Para o seu coração, seu erro. Você é gente de verdade, tô santo de amor e desejo. Você quer me alucinar, ou me diga qual é o seu nome? Que eu pensei de verdade, ou me diga bora! Eva Nave, além desse charme da nave, a nave ela é baixinha, você fica bem próximo do público, né? A galera pegando no teu pé, pedindo música, é uma interação também com o público. Eu acho que esse é o grande lance, porque o tamanho a altura do trio elétrico, acho que são 4 metros, né? A nave são 2. Então, uma espécie de pop underground, assim, sabe? Porque as pessoas ficam pegando na sua calça, sabe quando você vai tocar nos lugares menores e tal? E pedem música, tem aquela proximidade com o público, de pegar na mão e tudo mais. Eu acho que essa troca de energia mais próxima, ela termina... Eu aprendo assim, né? Que quando você dá luz e recebe luz, a luz cresce, né? Então, eu acho que isso que acontece aqui. Lá na Bahia, é assim! Trouxe aqui o CD, que é o programa que nós fizemos a cobertura da Eva Nave do ano passado, para você apreciar e tal, e curtir aí o Show Mix. Muito obrigado, eu desde já agradeço muito aparecer aí para vocês, a oportunidade sempre gigante, muito obrigado. Agora, Saulo, conta pra gente aqui do Show Mix as novidades que estão acontecendo aí com a Banda Eva. Novidades. Você sabe que a gente é meio mais lento assim, para essa questão de novidades, né? A gente lança um disco a cada 2 anos e tudo. Mas está acontecendo muita coisa, por coincidência. A gente está compondo já para o próximo disco, isso é uma grande coisa, que é uma coisa que a gente tomou muito gosto de compor para os nossos discos. A gente recebeu a notícia que a gente foi indicado para o melhor álbum de raízes brasileiras do Grammy Latino. Putz, isso aí foi muito incrível, porque a gente nunca imaginava. Eu nem imaginava que as pessoas iam ouvir e assistir esse DVD. Imagine ser julgado, né, e ser indicado, que pra mim já é uma grande vitória. Que vontade de te ter, deixa eu não te faço, deixa eu me dar de graça. Pula, vai, que vai, se bate, vai.
espera. Vai, sai, vai. Eu sei que você arrasou numa cidade que eu gosto muito, que eu vou sempre gravar, que é Fortaleza, o Fortal. Soube que teve Eva Nave no Mucuripe, que abalou geral, né? Conta pra gente. Foi lindo lá em Fortaleza. A gente fez, foi semana passada. E volto a dizer, eu acho que o Eva Nave é uma parada diferente, assim, sabe? Tem uma carga de emoção maior. E Fortaleza também estava lotado, foram ingressos esgotados e todo mundo se divertindo bastante, cantando as músicas do disco novo. E o público de Fortaleza está muito de parabéns por isso, assim. Acho que hoje também vai ser igualzinho. Deixar um recadinho final para essa galera que ama a banda Eva, Eva Nave e o Saulo. Pô, eu queria agradecer todas as oportunidades e mandar um beijo para todo mundo que tá assistindo a gente. Obrigado pelo carinho. Espero que a gente continue aí fazendo jus a esse amor todo. Valeu, muito obrigado. Muito obrigado. Valeu.